Simão. Ah, fica um ponto vermelho. Acho que não, é no local, não. Mas eu acho que é porque a gente estava próximo, né? Não? A gente estava próximo do local, né? Ai, mano. Suspeitos, é. A gente era suspeito. E aí a gente deu fuga, já a gente já. Tipo. Te deu fuga, quer dizer que a gente já tá mostrando que a gente fez merda, né? Querendo ou não. Chegou outra viatura depois, você viu? Sim, QRR tava como? Caraca! Nossa! Eu pensei que nem ia, mano. Demorou ainda. E como que eles sabiam que era a gente, hein? Pois é, tipo, a gente tava meio longe. Eu falei, eu acho que por você não ter parado, eles desconfiaram, entendeu? Sei lá, né? Mas poderia ser qualquer outro carro, né? Será que eles pegam meio que a placa do carro quando tem disparo assim? Não sei, não faço ideia. Eu sei que você rabiscou. Ai, E mano, esses muito horários normalmente. gasolina. Vai, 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 maluco. Desce isso aí. Perdeu, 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 perdeu. Nossa, Tipo se alguém assim. tivesse paraquedas. Nossa, é verdade, agora que você lá, né? Nossa, dava pra desenrolar o paraquedas. Não, já fui preso outras vezes, gente. Melhor que ele sabe. O policial virou bandido, realmente. O policial parece mais criminoso que nós. Eu não tô armada, gente. Ah, a gente deu fuga antes, né? A galera encontrou a gente depois. E conhecer as lendas. Ele tá. Nerfaram, achei speed, né, galera? Um pouquinho, né? Já foi melhor, né? Né?
Tá armado? Não. Nossa. Era pra tá? O Porsche quase capotou o BTR. Nossa, agora era a hora da fuga em família. Nossa, agora era a hora. Meu Deus! Nossa! Furou o pneu. Nossa! Não, aí não tem como. Não, mano, com o verde mesmo, não tem como, né, mano? Deita no chão, vai. Os dois, deita no chão, irmão. Quê?